Olá pessoal, e aí, tudo bem com vocês? Gente, hoje o vídeo tá muito especial, nosso último vídeo do ano e não podia deixar de ser qual, gente? Top 10 produtos preferidos de 2020. Então, se você ficou curioso, quer saber quais são esses produtos, vem comigo! Bom, esse vídeo quero começar agradecendo, isso mesmo, gente, agradecendo a presença de todos vocês aqui durante esse ano todo de 2020. Meu muito obrigada de coração. Bom, então, essa seleção aqui, top 10 produtos preferidos de 2020, não foi fácil, já digo para vocês, foi uma tarefa bem difícil. Como vocês sabem, eu faço assinatura de caixinha, então todo mês eu recebo produtos de beleza em casa. Testo muita coisa. Então foi uma tarefa realmente difícil e os produtos que eu vou mostrar aqui para vocês hoje são produtos queridinhos mesmo que eu amo usar e quero compartilhá-los com vocês, tá bom? Bom, vamos começar então. Vou começar pela maquiagem. É um produto que eu amo. É uma base da Guerlain de Parure Gold. Esse ano ela teve uma nova, né, reformulação aí na composição. É uma base já, né, antiga na linha de maquiagem da Guerlain, mas ela tá toda repaginada. Então, assim, ela tá incrível, deixa uma pele maravilhosa. Eu adoro a cobertura dela, que é uma cobertura média, ela não deixa aquela pele pesada. Você pode construir, né, camadas, caso queira uma pele mais coberta. Incrível. E além de ser uma base, ela também entrega tratamento. Então, assim, um produto que a gente coloca na nossa pele todo dia, eu acho que vale a pena o investimento de tratar além de só fazer a maquiagem. Então, esse aqui é o meu produto, um dos produtos top 10 desse ano. Meu próximo produto, gente, é um produto que assim, tá na minha bolsa, eu uso todo dia, não deixo de usar, é um hidratante labial Born Lip da The Body Shop. É um produto que eu conheci esse ano. E realmente, gente, né, tô mostrando ele aqui para vocês porque não tirei da minha bolsa. É hidratante labial, muito importante nesse momento que a gente tá vivendo, usando muita máscara de proteção. Então, assim, batom nem pensar. Batom só em dias de gravação. Hoje aproveitei passar um batomzão vermelho aqui pra vocês para encerrar esse ano. Então, esse hidratante labial aqui, ele é incrível, ele deixa o lábio super hidratado, a textura no lábio é muito confortável, além de ter um cheirinho super agradável. Então, Born Lip da The Body Shop tá na minha lista top 10. Próximo produto, gente, é um produto que tá, né, consecutivo aqui pelo segundo ano. É isso mesmo, gente, é Facler concentrado, gel de limpeza facial. Testei vários sabonetes faciais, vários produtos, mas ele ainda continua sendo meu queridinho. Isso mesmo, gente. Não consegui trocar. Testei vários outros, mas aí vira e mexe eu acabo voltando nele. Dessa última vez eu acabei comprando esse aqui grandão, que realmente eu uso muito. E ele continua então no meu top 10 produtos preferidos. Eu adoro, adoro esse sabonete aqui, gente. Esse gel de limpeza incrível. Próximo produto é um esfoliante facial. É esse da Neutrogena. Olha só, incrível! Ele tem essas microesferas que super limpam e removem, né, as impurezas da pele, deixando a pele super limpa, energizada, deixa essa pele com um frescor gostoso e incrível, gente. Microesferas energizantes, realmente deixa essa sensação de frescor na pele. Eu adoro esse esfoliante aqui. Ele diz que é uso diário, mas eu uso uma vez por semana e acho que está excelente. Não preciso de mais. Uma vez por semana já, né, remove aí todas essas impurezas. E é isso. Bom, vamos ao próximo produto. É um protetor solar Bioré UV. Esse daqui é o Aqua Rich. Gente, é incrível esse protetor solar. Ele é um protetor solar muito bacana para quem tem pele sensível, pele oleosa. Eu tenho a pele oleosa, vocês que acompanham aqui sabem, né? Então, sempre buscando aí protetores solares que deixam a pele com uma textura, com uma sensação leve, tá? Então, esse protetor solar,
Ele tem ácido hialurônico, então ele não deixa, né? Ele deixa, mantém a pele hidratada, além de protegida. Então, achei muito bacana essa proposta desse protetor solar. Então, ele tá sim no meu top 10 de 2020. Adoro esse protetor solar. Bom, próximo produto, vamos entrar agora aqui, produtos de cabelo. Isso mesmo, de cabelo. Meu primeiro produto de cabelo, gente, é um tônico capilar Nova Trix da Fito. É um tônico energizante, fortificante para o couro cabeludo. Então, ele ajuda no fortalecimento aí do fio, né? Fazendo com que esse fio novo que nasce venha com mais força. E também ajuda na queda do cabelo. Então, eu uso diário, tônico capilar esse da Fito Nova Trix. Tá aqui no meu top 10. Eu comecei a usar esse produto, gente, no meio do ano. Junho, julho, se não me engano. E ainda, olha só, tenho bastante produto. Então, custo-benefício vale muito a pena, tá bom? Bom, próximo produto, gente, é um leave-in do Boticário Match, Esquadrão do Brilho. É um leave-in protetor do brilho. Ele deixa o cabelo protegido do tempo, né? Da ação do tempo, além de ser ter proteção térmica também para quem gosta de escovar o cabelo com o secador. E além de deixar o brilho no cabelo, gente, é um produto que não pesa, para quem tem cabelo, né, fino, oleoso, não vai ter um problema de pesar no fio. Eu tenho cabelo fino e oleoso, então eu posso falar com propriedade que realmente não pesou, tá? Então, é um produto que eu uso muito, tô gostando muito da linha Boticário Match. Muito bacana esse produto aqui. E então, esse produto tá no meu top 10 de leave-in aqui do ano de 2020. Agora, gente, quero falar aqui da Liga dos Coloridos. Tá na minha lista, meu queridinho aqui, né, top 10 do ano, que é o shampoo e condicionador. Tem tripla proteção de agentes externos contra o desbotamento da cor. Já tem vídeo aqui no canal falando sobre, né, esses produtinhos aqui. Então, shampoo e condicionador de proteção da cor. Para quem colore os cabelos, é muito importante usar uma linha para coloridos, tá? Então, esses e o meu último produto não poderia, né, deixar de ser a máscara. Isso mesmo, a máscara de proteção da cor Liga dos Coloridos, gente. Eu adoro essa máscara. Ela não pesa também no cabelo, deixa o cabelo super hidratado, além de proteger a cor e deixar o cabelo aí, né, proteger para que não aconteça o desbotamento da cor. Bom, é isso, gente. Essa daqui, então, foi a minha seleção top 10 produtos preferidos de 2020. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje. É nosso último vídeo do ano, um vídeo muito especial. Se você usa algum desses produtos, me conta, coloca aqui nos comentários qual desses você usa e gosta. Me conta, quero muito saber. Bom, queria muito pedir para você que ainda não é inscrito no canal, também vai lá, aproveita, se inscreve. E agradecer você que já é inscrito aqui, que sempre deixa o seu like, sempre comenta. Não esquece também de ativar o sininho de notificações. Temos vídeos aqui todas as quartas-feiras. Logo mais, estaremos aqui alcançando os 10K. Gente, estou muito, muito feliz. O canal vem crescendo a cada dia. Muito, muito obrigada por todos vocês acompanhando aqui os nossos conteúdos, nossos vídeos. E sempre deixando o seu carinho, gente. Espero que 2021 seja um ano aí repleto de coisas boas para todos nós, né? Continuando aí nos cuidados contra, né, esse vírus. Enfim, a gente vai passar por tudo isso, que 2021 seja um ano de muita renovação e muita coisa boa, tá bom? Gente, um grande beijo. Hoje eu fico por aqui. Até o próximo ano. Tchau, tchau.